Cristo ontem e hoje. Princípio e fim. Alfa e ômega. A ele o tempo e a eternidade, a glória e o poder, pelos séculos sem fim. Amém. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor nos proteja e nos guarde. Amém. Que a luz do Cristo, que ressuscita resplandecente, dissipe as trevas de nosso coração e de nossa mente. Amém. Agora nós vamos em procissão. Vocês vão à frente e o círio, que é como se fosse a coluna de fogo luminosa que conduziu Israel pelo deserto, e para nós é o Cristo ressuscitado, vai daí atrás para que possa entrar na igreja e acender as velas de cada um, ok? Agora para encontrar o filho no altar e no sal, tá? Se precisar alimentar mais um pouquinho, depois vai pegar mais, tá? Fique tranquilo, pai, que eu tenho até suporte para aqui. Tá ventando? Para você.